Trazendo aqui mais uma questão do Profmat, Exame Nacional de Acesso. Dessa vez estou trazendo a questão 11 de combinatória, e é uma questão do Exame Nacional de Acesso 2016. Tá bom? Eu estou com planos aqui de postar três vídeos do Profmat por semana, do Exame Nacional de Acesso. Segundas, quartas e sextas. Então peço que você compartilhe com todo mundo. Se, esse, se esses vídeos tiver uma audiência legal, eu vou manter esse ritmo aí de postagem até o dia da prova do, do ENA, Exame Nacional de Acesso. Beleza? Então, deixa aquela curtida, compartilha com todo mundo. E vamos aqui para mais uma questão. Ó, questão 11 foi do Prof. Mato 2016, Exame Nacional de Acesso 2016. Seja N, o conjunto dos elementos X naturais, tais que menos 1 menor ou igual que X menor ou igual que N, né? que vai ser exatamente esse conjunto aqui, para N inteiro positivo. Quantas funções f de 7 em I10 satisfazendo f de 1 igual a 9? E f de 3 igual a 10 são injetivas. Ou seja, funções em que elementos distintos de i têm imagens distintas em 10. Está aqui a definição de função é injetiva. Não é obrigado a dar esse tipo de definição. Você tem que saber esse, essa, essa linguagem da matemática. Né? Ele não precisa dizer que é o que é uma, uma função sobrejetiva, o que é uma função bijetiva. Você precisa saber. Nem sempre as questões vão definir, dizer o que é essa função, injetiva ou sobrejetiva ou objetiva, sei lá. Mas aqui é tranquilo, pessoal. Olha só. É, quem é esse 7? I7. Ora, pega os elementos de I7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. São esses, né? Os elementos de I7. Isso aqui é o nosso domínio da função. Que são os elementos de 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vejam só. Ele quer que você forme funções injetivas. E ele já deu duas condições aqui. Ó. O F de 1 um tem que dar 9. Ou seja, a, a flechinha do 1 um já tem caminho certo. Vai para o 9. E o F de 3 tem que dar 10. Ou seja, essa setinha aqui, ó. Já tem caminho certo. Agora sobraram aqui no domínio, sobraram cinco elementos. Sobraram cinco elementos. E, logicamente, eles não podem somar, né? Para ser função, não pode sobrar elemento no do domínio. Todo elemento do domínio tem que ter um correspondente lá no contradomínio. Por exemplo, o 2. Dois. O 2 precisa encontrar algum correspondente lá no contradomínio. De quantas maneiras isso pode ser feito? Vamos fazer aqui. Olha só. Você tem o 2. Você tem todos os outros 5 elementos que sobraram, né? Vamos começar pelo 2. O 2 pode ligar para o um, 1, para o 2, para o 3, para o 4, para o 5, para o 6, para o 7, para o 8. Digamos que ele tenha ligado para o um. 1. Ou seja, ele tinha 8 possibilidades. Pronto, então o 2 eu já liguei, liguei. Digamos que ele ligou para o 1. Um. E o 4. Bom, o 4 nem pode ligar para o 10, nem para o 9. E nem para o 1. Se ele não tivesse colocado essa condição de ser injetiva, aí poderia ligar para qualquer elemento do, do contradomínio. Mas aí, como ele colocou, inclusive poderia ligar todo mundo para o mesmo elemento. Mas aí, como é uma função injetiva, elementos distintos do domínio tem que levar em elementos distintos do contradomínio. Pronto, então acho que você já pegou a ideia aqui, né? O 4 só tem 7 possibilidades. O 5. Só tem 6, o 6 só tem 5 possibilidades e o 7 só tem 4 possibilidades. Quando você fizer essa conta aqui, vai dar 6.720. 6.720 funções injetivas, de modo que f de 1 um vá no 9 e f de 3 vá no 10. Se não precisasse ser injetiva, se não precisasse ser injetiva, e o f de 1 também não precisasse ir no 9 e o f de 3 precisasse ir no 10. Tipo, qualquer elemento daqui, ó, eu olho sempre para o domínio. Ó. O 1 teria qualquer uma das 10 possibilidades. O 2 teria qualquer uma das 10 possibilidades. Cada elemento daqui teria 10 possibilidades. Portanto, seria 10 elevado a 7. Isto se não precisasse ser injetiva. E se também não tivesse essa condição do f de 1 ser igual a 9 e o f de 3 ser igual a 10. Pedir somente funções. Quantas funções existem de 7 em 10? Tá? Eu pergunto a vocês quantas funções bijetivas bijetivas aqui ó. Bijetivas. Quantas funções bijetivas existem de 7 em 10? Deixa aqui. Os comentários para ver se vocês estão por dentro de funções tá bom pessoal agradeço a audiência deixem aquela curtida se inscreva no canal e compartilhe com todo mundo para gente poder estar tá divulgando esse trabalho com mais pessoas tchau tchau e até a próxima